Está a resmungar que era. Então. Devagar. Não tens a problema de esclarecimento? Já lhe perdi o jeito, pai. Tens... Podes usar muito menos gás, mais, menos, só um cheirinho. E mantens sempre o mesmo gás, percebes? Isso. Ele vai se equilibrar devagarinho. Dá só mesmo um cheirinho de gatilho, só. Isso. Ele já aguenta muito. O meu já te capota aí, sabes? E acho que se pensou como está. Em direita, em direita, em direita. Isso. Não vais conseguir subir. Também já é muita inclinação. E a pedra está molhada, ele escorrega. Mas estás a ver? Já aguentou. O meu não aguenta. É verdade. O meu tem que... Começa a ser já muita inclinação para ele. Tenho que o pôr mais na vertical. Assim. Olha, olha ele já a captar. Olha, olha. Vai lá que aprendeu com o RGT a captar e a ficar. Mas estou mesmo chata. Oi. Aqui tem que pôr assim aqui. A ver se ele se aguenta. Passa lá, Marlinho. Estás a ver? Só mesmo. Dá o direito, a direito. Isso não. Mantém sempre a mesma aceleração. Esse, que equilíbrio. Já está mais. Já está mais capaz lateralmente com 6x6. Que vergonha! Bem, vocês também estão a precisar de esponjas e pneus novos. Está com muito musgo. E esses pneus na terra, na pedra molhada, mas olha quase! Não vale para muita situação, é manter isso!
Boa! E será que o coitadinho? Deixa eu ver se consigo pôr com a roda. Ai, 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 ai. Subiu! Vá lá! Subiu! Subiu! É direito, devagarinho. Ele acelera automaticamente, está a ver? Para, eu não estou a mexer no dedo do gatilho. Pedra molhada. É o calcanhar daqueles dele. Pedra molhada, estes pneus não têm aderência nenhuma. Nhanha. Ali não sobe assim. Agora aqui não tem traçado. Muito complicado. Mostrar como é que se sobe em 6 a 6 minutos. Pois, esquece. Não se pode dizer. Mas aqui já é muito inclinado. Não deixas o último. Esse pode ser, o outro assim não. Então pronto, então fico por aqui. Fotografia brutal. É, queres te afastar um bocadinho para não apareceres nada. Tu vais. Mantém sempre a mesma aceleração. Se parares, é a morte do artista. Isso.
Estás a empurrar o meu. Boa. Era uma boa foto. Só que não contra o sol. Lá vai seis vezes seis armas. Querias. Aí esses 6x6 tem uma vantagem. A caixa em altas. E consegue subir. Força. Como sempre. Selvagem. Podes tentar. Pode vir de repente um 6x6 mais rápido. Nhê, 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 nhê. Como areia! Seu jeep nojento que não se inclina. Já não vai lá. A areia está muito. Já não vai lá, já enterrou. Precisavas de velocidade, tu não tens velocidade para isso. Não sabes. Não tens velocidade para isso. Eu consegui. Já vai conseguir, mas espera aí. Deixa estar.